Salve, salve, galera! Beleza? Eu sou o Rafael Sesnick e hoje eu tô trazendo pra vocês o Lego de Marvel Super Heroes. Tô trazendo essa demo porque eu curti a demo do Lego Jurassic World, aí eu vi que tinha sobre a Marvel. E eu sou fã da Marvel, então vamos jogar, né? Por que não? Why didn't they make me the supervisor here? That guy's got sand for brains. Holding Grand Central hostage at rush hour? Now that's criminal. Hulk, you have to remember to look before you leap. I know, bad guys. The S.H.I.E.L.D. folks think we need to formulate a careful plan attack using... Or we just smash our way in. Good plan. Welcome back to New York, gentlemen. Look at this mess. Didn't we just clean up this city? Eita, caramba. Uia! Hulk, remember, you can transform back to normal if you calm down. Como é que eu me transformo de volta, então? Me diga! Eita, caramba! Just as well I charged my batteries this morning. I think it's gonna be a long day. Oh, way. This is on the ground. Say Sandman's got hostages at the station. Morri! Que massa! O que isso faz? Nossa, cara, o homem de ferro é muito louco, cara. Pega o HP aqui. Ei, joguei o cara fora. Uou. O cara não para de nascer, velho. Meu caramba. Aí, bicho. Tem que soltar o outro ali, pelo jeito. Vai. Cuidado da perna. Nossa. Dá pra quebrar ainda. Qual é? Nossa. Será que é com o Hulk? É com o Hulk. If there are a lot of enemies around, try using more powerful attacks. Pera aí, rapaz. Tô mexendo a parada ali. Nothing else around for you to throw. Ah, é apertando. Tá, beleza. Nossa, quanto negro. Hã?
Desce, velho. Nossa, pega. Só o quê? Dá pra voar aqui? Drogas. Você não chega para voar, velho. Até com o Hulk, então. O que é da mãe? O que tem que fazer aqui? Ah, nossa! O que eu faço aqui, velho? Nossa, arrebentei tudo lá. Será que eu vou me ferrar? É. Olha só. Cagada. O que da mão? Ah, é aqui o Hulk. Tô ligado. Dá pra virar? Como é que eu miro? Vamos lá. Eita, caramba! Baleia. Aí, quadrado. É bolinha. Bora, vamos bem louco, sim. Tá, não é aqui. É. Deixa eu passar. Ei. Brusca. Não dá pra passar aqui, velho. Aqui tem umas paradas aqui. Deixa eu ver o que é contigo. Tá, velho. Não, nada. Ali, achei. Aqui. Pera aí, bu. Bicho besta. We have an unscheduled arrival in the main terminal. Hulk, hate delays!
parada é muito louca, velho. Tem como dar pulo duplo? Então vai assim mesmo. Aí, bu. O que tem que fazer aqui, velho? Ficar batendo até acabar? Abriu. Looks like the writing's on the wall for you guys. Wall's not good. Walls only keep people apart. Profound. At least I know a good spot for beach volleyball next week. E não é aqui. Eita caramba. Onde que é que eu tenho que molhar isso? Ah, é lá embaixo. Tá certo. Oi? Eu não sei mesmo. É com o tio Hulk agora. Looks like I'm king of the castle, Super Zeros. Good luck getting past this. Well, there's something you don't see every day. Só passar aqui assim, I don't own yet. Pega. Aqui, ó. Da mãe, velho. Deixa eu ver comida e ferro. Essa parada é muito massa. É, velho. Quer atirar em mim agora? Não dá pra montar nesse aqui de novo? Parece um muito chato aqui, velho. Fiz ir pra cá. Tem nada. Eu vou morrer. Ai! Ai, Lu. É assim? Opa, fiz. Deu mais desorve. Ah, vida ali, vida ali. Então tem que montar alguma coisa aqui. Aqui. Riacho. Ah,
Caramba! É agora, mano. Morri. Ainda não. É que voa mais rápido. Não é assim não. Ó, tem que parar pra cá, que faz aqui. Então deve ter alguma coisa pra cá. Perdi o já, velho. Que isso? Eu não sou uma parada. É que é, ué. Aqui não vai, não. Explorar, né, velho? Porque... Não é possível. Tem que ter alguma coisa a ver com esse treco aqui, ó. Eita, rapaz. Descobrimos. Esse é mais difícil, esse não avisa onde que é as coisas. Ah, é o Hulk, velho. Taking the subway down to the Bugle. Guess I'll just have to fight my way through it. Whoa! Thanks for swinging by, Spider-Man. You Avenger guys are really great at making a mess. Hey, I just replaced that. I always knew there was a real buzz around your name, Tony. But this is taking things a little too far. We've got to shut off the power. Pepper always says I get. Beleza, deixa comigo. Desativa a eletricidade. Ah,
swing from a... Eita, rapaz. Eu passo aqui. Acredito eu que seja o Homem-Aranha, porque ele apareceu agora. Eita, peça. Olha, ele é louco, né? Não, sai daqui. Ai. Ai. Mas não sai dali. É isso? Sai daí, rapaz. Isso, isso. Melhor aí, vida louca. Olha o que eu achei aqui. É, velho. Spidey sense. Something close by. Não, só passo pro outro lado. Eu não sou do que ele prendeu esses papéis higiênicos, vai, vamos lá. You should be able to pull handles like that. My spider sense again. What is it? Eu tô vendo mais onde que eu aperto. Something close by. E aqui, ó. É bolinha, não é X. My spider sense again. What is it? Spider sense again. What is it? Não precisa dizer mais, né? Eu acho. Tomara que não. Rook é contigo. Que meu filho. Vira no bichão, hein? Sempre tem uma camiseta que fica dele. Como foi, papito? Ah, não era o Homem-Aranha? Opa! Onde é que tá a parada? Eita, rapaz! Tá passando por Rook, vamos ver o que vai dar. Não, né? Acho que já sei mais ou menos. Não é aqui também. Ah, o Rook não pula lá, velho. Só cai, velho. Olha como complicou tudo de novo. Eu tenho uma parada pra cá. Mais assim. Que filha da mãe, velho.
Não sei como, mas achei. Cobaré. Spider sense again. What is it? Onde, velho? Ah, já vi tudo que é parada. Eu vou montar agora. Caramba, mano. Oi. Partiu. Seems like I've got my hands full with you. I didn't give up. Let's find a way to take this thing down. E tá, mas é não era por Rook, hein? Hulk, remember, you can transform back to normal if you calm down. Acho que assim vai. Papel higiênico ali, velho. Aí, bonito. Pô, mas nosso bichinho até aqui em cima. Eita. Enough problems without getting sand in this costume. Uhul, então. Sand, I've definitely got a sinking feeling right now. Quem quer fazer, né? Mira, não me arrui. Deixa eu ver aqui. É isso? Ah,
Galera, não tem nada pra cá, não tem. Não tô entendendo mais nada, velho. Safado, velho. Morreu de novo. Mas que raio. Olha aqui. Luz. Que pancada. Ah, agora aparece um negócio aqui. O que é contigo? Errei. Que dá ruim. Vai, fora, rapaz. Essa parada difícil aqui, brother. Ele é o Hulk. Só um baguado, um arremesso. Não, não. You got me that time, but I'll still beat you to the punch. Então, cadê o outro aqui? Cobalheira. Agora não sai daqui. Já achei, já aranha aí comigo. Seu filho da mãe. É, velho. Vai quieto, velho. Tá pegando? Ih, tá enchendo água ali, velho. Spider sense aqui. What is it? É com a aranha, é com a aranha. É, véio. Achei já. O cara parado de me bater. Hey!
Secure that cosmic brick, Coulson. And make sure it gets to the Fantastic Four's lab for analysis. Yes, sir. Hulk, can you help with some of this debris? You're calling them cosmic bricks? They came from the Sky Surfer you encountered. I've given Reed Richards the job of finding out why everyone seems to want them. Thanks for your help, Spider-Man. There's always a place in this operation for a hero like you. Like I have time for that. I've got a trigonometry exam tomorrow. My aunt needs me to pick up a dozen eggs, and I'm drowning in angst. So, who's behind all this? What exactly are they up to? And will it cut into my hot tub time? I don't know. I wish I knew, and yes. Tony, get back to Stark Tower and try to get me some answers. Isso aí, galera. Se vocês gostaram do vídeo, deixa o seu like aí, como sempre. Não se esqueça de se inscrever no canal se não é inscrito ainda. E a gente se vê na próxima, beleza? Valeu!